que marcar. Oye, pero todavía la pelota estaba muy lejos. En eso estoy de acuerdo. Tenía que haber sido falta. ¡Buena pelota, remate, gol! Carlos Carvalho al minuto 12. El Atlético Mineiro ya gana 2-0 el Sao Paulo. Para sacar Pichón, recupera Prato. Va Lucas, Prato, Prato. Lo marca Pichón, Prato y el centro. ¡Gol! Carlos, Atlético Mineiro, Carlos. Lo fueron a abrazar a Prato, que hizo todo bien. Después la definición. A direita, Junior Urso ajeitou o cruzamento. Ainda Urso. Segue o lance, Urso. Parou, prendeu. Driblou, Junior Urso. Tem cruzamento. A bola vem no Carlos. Gol! É do Atlético! Carlos! No seu primeiro jogo. Desvio, aí não dava realmente para ele chegar. Carlos recebeu na frente do goleiro, toca pro gol! Gol! O quinto gol do Atlético! É de Carlos! Todo mundo querendo ajudar o Fred, Leandro, Donizete, Carlos recebeu em condição, vai fazer, bateu! Gol! A bola fica dominada aí para o contra-ataque. Carlos Eduardo para o Marcos Rocha. Vem o cruzamento, bola pelo alto. Amorteceu, Carlos dominou, bateu para o gol. Carioca. Aí Cossuel. Boa, bola na frente para o Carlos. Enfrentou a defesa, bateu o rasteiro, viu o desvio na trave. Aranha pegou. Esses seis empates, o último time que derrotou o Atlético foi o Fortaleza. Copa do Brasil 2006, 2-0 nesse Mineirão. Olha o Carlos, de bico! A bola vai passando pelo Maranha. Voltou, Carlos César, mata no peito. Carlos, 31, também do primeiro tempo. O Fluminense empatou, olha o desvio de cabeça, bola no cantinho, vai pra fora. Tava livre o Carlos, no cabeceio, no cantinho. Protegeu, tentou levar na grande área. Ganhou bem o lance do Hernani. Chegou Eduardo, ajeitada a bola pro cruzamento do Douglas Santos pelo alto. Toque do Carlos, que defesa do Everton. Saiada. Voltou no Douglas Santos, centraliza para Rafael Carioca, Robinho disparou, o lançamento é para ele. Usou a cabeça, vai subir ali o Carlos para tocar no canto, Aranha pegou. Abre com o Marcos Rocha lá na direita, fez o cruzamento, Carlos e a defesa do Santos. O Santos pivou, mas recuou mal, Lucas Prato foi rápido, a bola chega no Carlos dentro da área. Com ele, Thiago Heleno. Ele tenta espaço por entre as pernas do Thiago Heleno e é pênalti! Penalidade máxima para o Atlético Mineiro! Na grande jogada do Carlos. Cartão amarelo para o Thiago Heleno. O árbitro não teve dúvida. A substituição do Atlético ainda não aconteceu. Aí vem, tá esperando ali a recuperação do Nicão, né, o time do Atlético. Olha a virada do Carlos. Bola para o Carlos Eduardo, levou para o pé esquerdo, cruzamento, bola para a área, Casares chegou, bateu, Everton fez um milagre. Para o senhor tranquilo, a gente que está em Buenos Aires. Está a polícia, mas reprimiu. A mim me chamou a atenção, mas eu me girei. Robinho, Carlos, que boa para Prato. Estava solo Robinho. Lançamento para o Yuri, nas costas do Giovani. Chegou ali o Henrique para fazer a cobertura. Carlos. O passe para o meio, João Figueiredo, pé esquerdo, pegou mal. E também da zica, né? Participe aí, sempre com a prevenção. Olha a bola, cruzada aqui para a área. Carlos ajeitou de cabeça, Casares emendou, mandou para fora. Aí Cossuel. Vai tentando a inversão no Carlos, ajeitou de cabeça para Robinho. De primeira no Lucas Prato. Mas já recuperou a bola o Rafael Carioca. Dátolo na frente para o Lucas Prato, olha o Carlos vai fazer, toca a música, é gol do Galo! Gol! Leonardo Silva e Gemerson correm para a área, o toque de cabeça!
Mas o passando na frente, deixaram o Luan livre. Ele faz o levantamento, era pro Carlos. Olha a sobra batida pro gol, Wagner, olha a sobra! Gol! A bola pro Rafael. Empurra o Rafael Carioca, fez bom passe pro Michael Suel. A batida do Carlos! Gol do Atlético! Chegou Giovani. Cárdenas tomou o toque pro Luan. Foi pra área, o cruzamento! Chegou o Carlos, boa bola pro Carioca, Rafael Carioca para trás, Lucas Prato bateu, o goleiro pegou, insistiu Lucas Prato, ajeitou pro Carlos, bonito! Contra-ataque do Galo, atenção, lançamento na direita pro Luan, dominou, caminhou, cruzou, vai entrando, caixa! Bate forte na bola o Vitor, manda lá pro campo de ataque. Desvio do Prato e o Atlético chegando com o Carlos. Entrou na área, tocou pro meio. Luan! Gol! Santos que brigou e acabou sendo desarmado. Olha a marcação forte em cima do William Barbio. E o Atlético já retoma. Carlos entregou no meio. Defesa do Bahia agora foi pega desprevenida. Dátolo na área pro Carlos. Subiu de cabeça o Demerson. Carlos continua brigando, agora contra dois. Chapelou o William Barbio, passou pelo Demerson. Grande jogada, tentou bater pelo meio e a bola saiu. O Carlos agora abusou, hein? Fez de tudo um pouco. Olha lá, jogada indecente do Carlos. Tenta sair da marcação, se fecha o Fluminense. Robinho para passagem do Marcos Rocha. Cruzamento para o meio, desvio do Carlos. A bola vai para fora. Tem mudança no Fluminense. Em busca do empate. Lançamento do Marcos Rocha lá na grande área. Olha a bola tocada pelo Carlos. Em velocidade o Atlético Mineiro. Carlos aqui na grande área. Vem o cruzamento. Carlos de cabeça jogou para fora. A bola foi embora. Linha de fundo. Tiro de... É de Carlos. Carlos César. Cruzamento. Toque de cabeça. Olha o chute. Chegou batendo Carlos. Cleiton ajeitou de cabeça para o meio, Carlos chega finalizando. Ele prefere prender a bola. Aí a tabela com o Carlos, é ligeiro ali o Carlos, invadiu a área, pintou o chute, para fora! Se naquele jogo, a noite foi do Paulo Guerreiro, marcando os dois gols, hoje o dia é do Felipe Vizeu, o substituto do Guerreiro que marcou os dois gols. Atlético ainda tentando, ainda batalhando pelo primeiro gol. Pressão do torcedor nessa posse de bola do Fluminense. Robinho de primeira, quem aparece? Aí o Carlos, também de primeira para o gol. Douglas. Carlos aperta na marcação, aí tem o Fred, protege bem o Fred. Está no meio de três ali o Fred. Aí Amaral, se apresentou na direita, Maicon Silva, recebeu a bola lateral do Vitória, o David está dando opção ali na direita, ainda Maicon Silva tentou a jogada individual, a torcida ficou na bronca com ele. Abastece aí, o aplicativo da Ipiranga que dá desconto no combustível. Aí o Wander chega com perigo, chuta em cima da marcação. Estamos apenas na terceira rodada, Série A, escanteio para o Grêmio. Carlos tirou. É o atacante Carlos. De jogo para o Evandro. O Sid Clay já encosta para fazer a ultrapassagem. Belo toque do Evandro. Sid Clay levou à frente. Tentou devolver.
Tirou Carlos, veio ajudar a defesa. Luan. Leandro Donizete, toca na frente. Boa bola, Carlos faz o cruzamento. Jeromel joga sério o tempo inteiro. Todo cuidado ali com o jogador. Carlos, Robinho. O Atlético chega. Robinho rolou com o Cleiton, dominou na direita. Aí o Cleiton vai pelo meio, bate de canhota, muralha. Robinho fez o giro, faz a tabela curta do Carlos, pisou pro Robinho. Aí o Robinho, abertura, Marcos Rocha, chega bem o Atlético. O cruzamento pro meio, olha o Robinho, chegou. Mais uma vez com o Vitor. Só pra sair jogando com o Thiago, ele preferiu bater pra frente. Foi bem, o Carlos levou vantagem. Aconteceu da última vez com o Celso Roth em 2008. E o caminho era terrível nessas três primeiras rodadas, né? Já falo. Vamos, chega no Carlos, pra sair da marcação. Escorregou ou não? Agora está dando cartão amarelo ali para o Edson. Teve braço aí do Henrique. Falta foi marcada. Ele deu o cartão amarelo para o Edson.